Bom dia a todos. Quero primeiro relatar a presença da vereadora e relatora, vereadora Maria Vicentina, vereador Nelson Preste, nosso membro da comissão parlamentar de inquérito. Quero também a presença do César, a presença do nosso procurador aqui, né, também presente aqui, Anderson, também vereador. Presidente da Casa, Wander Augusto, e agradecer muito a presença do senhor Eduardo, José Eduardo Medeiro. Obrigado, senhor José, pela presença aqui nesse momento. Vamos dar início, então, ao roteiro da CPI, Comissão Parlamentar de Inquérito. Dados iniciais ao trabalho. Gostaria de esclarecer que essa Comissão Parlamentar de Inquérito, ela tem a finalidade de apurar eventuais infrações político-administrativas do prefeito municipal, praticadas nas contratações por dispensa de licitações do número 65/221 e número 10/222. É concorrência pública no número 4/222, contidas na denúncia protocolar na Câmara Municipal de Piedade, no número 759/222, pela eleitora senhora Silvana Emílio de Souza Rodrigues. Estamos aqui para esclarecer os fatos. Informo que o depoimento será gravado. Ao final do seu depoimento, será impresso um termo de depoimento que deverá ser assinado por todos nós. Antes de passar a palavra à nossa relatora, senhora vereadora Maria Vicentina, informar ainda que as perguntas iniciais foram elaboradas em conjunto por todos os membros da comissão. Alguma dúvida, senhor José? Não. Tranquilo, posso prosseguir, né? Ok. Podemos iniciar o seu depoimento. Passo a palavra à senhora relatora, vereadora Maria Vicentina. Bom dia, secretário. Tudo bem? Quero aqui também cumprimentar o presidente da comissão, o vereador José Anésio, o membro da comissão, o vereador Nelson Prestes, aqui o vereador Vande, presidente da casa, e também a equipe que nos assessora, né? O nosso controlador interno, César, e o nosso procurador, o doutor Anderson, e as pessoas que também estão lá no apoio. É de praxe, todo o início de um depoimento, eu estar dando ciência, né, com relação à Lei 1579, de 18 de março de 1952, dizendo que constitui crime, esse é o artigo 4º, inciso 2º, fazer afirmação falsa ou negar ou calar a verdade como testemunha, perito, tradutor ou intérprete perante comissão parlamentar de inquérito. A pena prevista está no artigo 342 do Código Penal, Decreto-Lei nº 2.848, de 7 de dezembro de 1940. Certo? Está ciente? Tudo bem? Qualquer dúvida, é só perguntar se tiver necessidade também de ver algum documento, que às vezes um documento ser citado, alguma pergunta que eu precise explicar melhor ou repetir, é simples, tá bem? Posso começar? Tudo bem. Secretário, segundo a Lei Municipal 4.408, de 8 de dezembro de 2015, estão sob responsabilidade da Secretaria Municipal de Administração o setor de compras e licitação. Ok. Quais são as suas responsabilidades em relação a esse setor? Eu, como secretário, eu coordeno o trabalho de compras, né? E ao coordenar o trabalho de compras, nós fazemos com que os processos que cheguem no compras sejam desenvolvidos, né? Que eles possam alcançar o êxito que é e realizar, fazer a compra, comprar um serviço, comprar algum tipo de material.
Ainda, conforme essa lei acima citada, compete à sua secretaria coordenar todos os processos de compras e licitações. Nesse aspecto, como se dá as fases de preparação, execução e homologação de um processo licitatório? Então, nós, enquanto secretário, nós temos as equipes, como funciona aqui na Câmara, né? Você é secretário, a senhora foi prefeita, a senhora sabe disso, a gente gerencia uma equipe, né? Então, como nasce um pedido de compra, um processo licitatório? O setor específico, no caso, a educação, faz uma demanda interna, né, de que ela precisa comprar um serviço. O departamento de compras, ele vai atuar na fase preparatória, ou na fase interna, que a gente fala, né, dos orçamentos, preparar edital, junto com o departamento jurídico, que acaba também validando os atos internos. Aí vai para a fase externa, que é a concorrência, ou um pregão, um outro tipo de processo. E, nesse sentido, qual que é o trabalho do secretário? Manter essas questões, no meu caso, funcionando internamente com o setor de compras, que é assessoria de materiais. Então, é receber o processo, fazer com que esse processo tenha lá suas formalidades dentro da lei, fazer com que a fase de orçamento seja bem feita e, sobretudo, muitas vezes, a primeira questão que acontece é que a área já demanda um serviço com preço, que ele pondera em mercado. Aí cabe a gente consultar isso para que isso avance. Certo. E, no processo licitatório do transporte escolar, que nós estamos aqui em foco, quanto tempo estimado, mas assim, deve levar para elaboração, todo esse processo, né? Desde o pedido, elaboração e homologação, quanto tempo é necessário, né? Na sua maneira de ver? Na minha maneira de ver, nós temos um problema, nesse caso específico, que foi a pandemia. Né? Quando nós fizemos nosso plano de governo, que antes de ser secretário, eu coordenei parte da campanha do prefeito Geraldo. Nós detectamos o seguinte, de que a Vila Elbe só era viável financeiramente porque recebia os passes da prefeitura. Né? Então, quando se começou a não ter o passe, a empresa começou a se tornar inviável na nossa visão, e nós tentamos, vocês são prova, de querer fazer alguma ajuda, de dar um subsídio, só que todas as tentativas nossas, elas esbarravam em um problema. E um dos problemas que nós detectamos, e até com o auxílio dessa casa, era a forma de concessão do trabalho, né, que não permitia o subsídio. A outra que nós juntos descobrimos, e o presidente Vande acompanhou um pouco também, foi a compra de passes que estavam guardados, que a gente não podia usar aqueles passes, porque não tinha... E eles precisavam de mais passes para manter a empresa funcionando. Né, que era o dinheiro que entrava. Então, nós ficamos numa, vamos dizer assim, numa encruzilhada. Né, e tentamos por várias vezes, e sempre com muito respeito, tanto à empresa como aos trabalhadores, nós fomos tentando gerar um processo para sair do problema. E o problema é que você tinha que dar, não um problema, mas você tinha que fazer o transporte público para as crianças. Você não podia ficar sem um transporte. Então, foi lá atrás, aquele momento do emergencial, que demorou um período, 6 meses, depois foi renovado por mais 2, eu acredito, agora não tenho certeza aqui, e depois foi feita a licitação. A licitação de transporte público no Brasil, em qualquer cidade, não é um processo tão fácil. Né? O ideal é 90 dias, que você pegue, comece e termine. Mas, sobretudo, na configuração atual do Brasil, e em cidades como Piedade, que o número de passageiros não se paga o custo, né? É fácil entender que um ônibus rodando com 7, 8, 10 pessoas, ou só com idosos, ele não paga o seu custo. Né? Então, várias cidades, inclusive nós estamos propondo, agora estamos realizando, que o poder público consiga arcar com toda a despesa do transporte público para que esse transporte ele se torne efetivo. O que é efetivo? Ele andar toda hora e todo momento com as 45 pessoas, ou 44, para que ele faça a função social dele, que é mobilizar, fazer com que a pessoa tenha mobilidade no território. Então, na pergunta da senhora, de quanto tempo seria razoável, dentro da Lei 90, né, mas como nós sabemos de todas as dificuldades, esse tempo ele vai ter que se dar conforme
o dia a dia e o esforço coletivo para que chegue logo a essa finalização. No caso da educação, se deu em 6, 8 meses, mais ou menos, uma contratação definitiva. Nós vamos voltar nesse tema, falando da Vila Elvio, dos problemas... Nós vamos voltar. Tá. Eu gostaria também, agora sim, voltar um pouquinho em perguntas voltadas mesmo à elaboração, ao processo em si. Quem emite os pareceres jurídicos? A procuradoria ou a assessoria jurídica? A assessoria jurídica, na maioria dos casos, mas, em alguns casos, a procuradoria. Após a fase interna, o processo volta para a procuradoria para parecer? Eu não entendi, desculpa. Então, nós temos aqui, vamos dizer assim, algumas fases que são... primeiro, o setor pede, solicita, não é? A compra ou um processo licitatório, né? E vai para o setor de compras, e aí é preparado um edital, certo? Certo, certo. Esse edital vai... essa é a fase interna, não é? Esse edital certo. Vai para a procuradoria ou para a assessoria jurídica, para um parecer. Depois do processo, todinho, terminada essa fase de elaboração final, volta para a procuradoria, para ela dar um ok, dizer que está tudo bem ou não? Volta, volta. Só para fazer um pouco esse caminho. É feito o edital, o jurídico verifica se está de acordo, se estiver tudo de acordo, segue o processo, a abertura da licitação, e depois, no julgamento, as comissões de licitação, as comissões internas, fazem a avaliação do processo. Então, se alguma empresa, algum fornecedor se insurge ou está descontente com algum aspecto daquele processo, ele entra vamos dizer assim... Um recurso. Com recurso, exato, e aí é julgado novamente pelas comissões, e, se necessário, também passa pela questões jurídicas. Ainda no processo de elaboração, o termo de referência... Normalmente, o termo de referência ele vem da secretaria que propõe um trabalho. Se eu preciso, por exemplo, comprar um remédio, a secretaria que vai demandar o remédio é que vai demandar o termo de referência, a forma de comprar, a quantidade, as especificações daquele material, qual material pode ser. E, como eu falei, normalmente sobe também já com o primeiro orçamento, que é para a gente ter uma coisa do setor. Aí depois o setor de compras reavalia os orçamentos, vê se não tem um preço menor, tal, e a forma de comprar também. De repente ele quer comprar por pregão, não é pregão, de repente ele quer comprar por dispensa, não é dispensa, aí cabe ao departamento de compras essa reavaliação com o apoio do jurídico. Só uma questão de observação, aqui nós temos aí todos os documentos que foram fornecidos, né, pela prefeitura, e na concorrência pública, porque nós tivemos a primeira dispensa, a segunda, um contrato emergencial, a segunda dispensa mais um contrato emergencial, e, por fim, a concorrência pública 4 de 22. Nós fizemos aqui um levantamento, o edital foi publicado em 27/4, a sessão pública ocorreu em 31/5, a homologação em 9/6, então foram 44 dias para essa concorrência pública. Anterior a isso, 44 dias, vamos dizer, com a publicação do edital, anterior a isso dá um total de 90 dias, foi exatamente isso que o senhor colocou, assim, até do início até o final, os 90 dias, é isso? O normal na lei é 90 dias. Nesse caso específico, nós tivemos a questão do primeiro emergencial, depois desse aditivo do emergencial, a sequência emergencial, e depois a licitação. Agora,
precisar quantos dias agora, não, eu não consigo contar todos. Mas esse caso teve uma questão bem diferenciada, que foi o início. O que, que surgiu? Foi a falência de uma empresa que fazia a questão de inicial emergencial e de que tamanho seria essa linha, né? A denúncia, ela é, se me permite, ela é feita por uma ex-servidora que ficou 25 anos no local trabalhando, né? E que um dos motivos da saída dela, que depois ela chegou a fazer essa denúncia, é de que havia um descontrole ali no nossa visão, é claro, de como estava sendo feito. Então, não era tão simples pegar um trabalho e trocá-lo. Era revisar, então, inclusive, isso acabou angariando ou forçando que a administração tivesse algumas ações e que aumentasse, inclusive, os recursos, né, nessa área. Existia um total de recursos e a administração, percebendo, entendendo de que era um serviço essencial, teve que colocar mais recursos, né? Então, esses prazos, eu acho que nessa coisa foi bem mais atípico, né, do que o que seria o normal, se não tivesse pandemia, se não fosse um serviço que foi desorganizado, sobretudo pela pandemia, eu acredito. Bom, as próximas perguntas são relativas mesmo a essas questões da Vila Elva. Então, o senhor confirma que tinha conhecimento da situação dificultosa da empresa? Sim, nós tínhamos conhecimento, como a Câmara tinha conhecimento, como o sindicato tinha conhecimento, como a empresa tinha conhecimento da dificuldade financeira, e não de agora, e da dependência econômica da Vila Elva em relação aos passos, sobretudo, a um subsídio indireto, né? O senhor participou dessas reuniões, tentando, né, um diálogo com a Vila Elva em, né, em algumas decisões? Eu lembro que eu participei de uma ou outra, vereadora. E o nosso intuito internamente na assessoria do prefeito era que a gente tentasse, ao máximo, duas questões. Primeiro, é manter o trabalho dos trabalhadores, né? A gente sempre falou isso, que seria muito importante que os trabalhadores não ficassem sem emprego. E, segundo, que a gente pudesse ajudar, dentro da lei, que a empresa pudesse se manter. Esse foi sempre a minha postura nas discussões internas, quando eu fui convidado a participar. Bom, eu vou, a próxima pergunta, nós vamos, eu vou citar assim, apenas assim, algumas datas, um cronograma, tá, para a gente chegar depois na pergunta final. Sabendo das dificuldades enfrentadas pela empresa Vila Elva, já no início de 2021, conforme fatos expostos a seguir, o pedido de subvenção econômica enviado a esta Casa Legislativa, conforme Projeto-Lei nº 3/2021, foi em 22 de fevereiro de 2021. Esse é o pedido de subvenção econômica. Em março do mesmo ano, em ofício enviado à Prefeitura, a referida empresa, Vila Elva, informou a impossibilidade de prosseguir com todas as rotas do transporte escolar. Certo? Em março. Fevereiro foi pedida a subvenção. Em março, a empresa informou que ela queria ficar com parte das rotas, não sei se o senhor se lembra. Finalmente, em 21/5/2021, a notificação administrativa notificando a empresa Vila Elva, isto é, rescindindo o contrato. Foi feita a rescisão em 21/5/2021. Agora vem. Tais fatos já demonstravam a impossibilidade da continuidade de serviços pela Vila Elva. Agora vem a pergunta. Dadas essas considerações, qual foi a situação de emergência ou calamidade que justificou o processo de dispensa 65/21, visto que a administração já conhecia toda a situação da Vila Elva, isto é, se a empresa era inviável e já sabido por todos, como o senhor falou, pela Câmara, pela própria administração, por que o retardo em iniciar esse processo licitatório? O processo licitatório, vamos dizer, o início de tudo, da dispensa, porque foi dado
foi rescindido o contrato com a Vila Evo só em final de maio. Então, vereadora, a empresa tem mais de 60 anos na cidade, né? Vocês que moram aqui, eu vim de Jandira, conheço a Piedade desde 2001, quando eu conheci o Geraldo. E, para a gente, quando começou a ter essa situação de falir uma empresa tão tradicional da cidade e ter os trabalhadores com problema, como para vocês também, foram quantas reuniões tiveram aqui com a empresa e tal, não é uma coisa tão técnica, tão fácil assim, ó, você faliu, eu coloco a empresa no seu lugar e segue o jogo, né? E segue o barco. Era questões de reunião aqui, reunião ali, sempre nesse intuito, de preservar o emprego dos trabalhadores e tentar preservar a empresa. Então, o que se estendeu nisso foi, eu acho que a decisão a gente sempre toma de duas formas, na forma consciente e na forma também do coração, sempre é assim. Nunca se toma uma decisão só técnica. Ah, é serviço público, tem que ser técnico. Tem técnico, tem lei, tem tudo, mas tem todas as pressões e as questões da comunidade. Então, isso sim, se fosse uma empresa de fora, se fosse uma empresa que tivesse linhas estabelecidas há pouco tempo, tudo seria muito mais fácil. Como é fácil hoje se tiver que tirar a escatena e colocar outra, como se fosse tirar a Jundiaí e colocar outra. Mas naquela circunstância era diferente, né? Nós tentamos no máximo diálogo para tentar uma solução conjunta, todos, inclusive com a Câmara. Então, esse processo, ao se estender, ele se dá a essa questão social, política e econômica, e de saúde, né? Porque muitas empresas quebraram no Brasil devido à pandemia e devido à forma que foi gestionada ou gerenciada a pandemia. Então, isso, quem entrou em 2021 como governo, sofreu tudo isso, vários governos. E várias empresas no Brasil quebraram, sobretudo de ônibus, de merenda, de outras que dependiam de um passe, de um pagamento quase que exclusivo por per capita. Quem recebia um pagamento por per capita quebrou. Então, nós tivemos que reorganizar. E não foi, e nesse caso específico do transporte, com a questão ainda de ter muitos passes em estoque. Nós temos ainda um X, eu não sei o valor agora aqui, mas passes de 1 milhão para poder gerenciar isso, para cobrar, inclusive, como poder público da Vila Elva. Isso também acabou sendo uma forma de que demorou um pouco mais para se fazer essa licitação, do que não foi tão rápido, né? A gente acha que dessa forma foi a forma menos traumática, talvez não mais efetiva em algum sentido, mas foi a menos traumática para garantir que a coisa continuasse. A nossa pergunta aqui, na verdade, é assim, por que optou-se pela situação de emergência e fez um contrato, né, emergencial e não foi feita daí uma licitação? É isso que nós queremos... Tá, nesse sentido que eu estou falando, que nesse momento... As certezas e as condições das informações não tinham ainda sido todas firmadas. Agora a gente veio com um pouquinho mais de tranquilidade, a gente não sabia, por exemplo, se a Vila Elvio, de fato, ela seria, vamos dizer assim, não sei nem se ela está falida, se ela está em recuperação judicial. A gente acreditava que, de alguma forma, ela poderia se recuperar. Então, por isso o emergencial, porque, de repente, voltaríamos, porque até o custo no transporte com a Vila Elvio era, de certa forma, menor. Hoje a gente... tem que investir mais recursos. Certo. Se o objetivo era preservar a empresa e empregos, por que não foi concedida a correção da tarifa pedida reiteradamente pela empresa? Aí já é uma questão mais do setor, que eu não sei se havia condições jurídicas de dar essa estruturação financeira. Eu acredito que se houvesse, eu estou dizendo aqui, eu acredito que se houvesse, não teria o porquê não dar. Mas nós tínhamos os passes que não estavam sendo utilizados, nós tínhamos uma situação difícil, não foi por não querer, o intuito foi sempre que... tentar não ajudar, porque o poder público não pode ajudar, o poder público tem que dar conforme as situações legais. Então, se não houve esse aumento, foi por alguma questão, eu entendo, de impossibilidade, e não de não querer. Em depoimento a esta CPI,
A senhora Silvana Emílio de Souza Rodrigues informou que a justificativa para sua exoneração em 1/4/2021 era que o transporte escolar seria executado por uma nova modalidade e não a aquisição de passes escolares. A Silvana, ela era uma funcionária de comissão. A senhora foi prefeita, sabe? O dia que o prefeito quiser mandar qualquer um funcionário de comissão, ele não precisa ter motivo, ele simplesmente demite. Então, ela foi demitida porque chegou um momento que ela não fazia mais parte do grupo ou não interessava mais ao grupo no poder que ela ficasse. Simples assim. E qual era a modalidade pretendida pela administração nessa época? Ela afirmou que o transporte escolar seria executado por uma nova modalidade e não a aquisição de passes. O senhor sabe dizer qual a nova modalidade que o governo, qual seria assim, o plano, qual seria, vamos dizer, o objetivo numa nova modalidade a não ser passes? Não, a modalidade era contratar uma empresa que não dependesse do passe para a sobrevivência, porque nós estávamos num momento em que a pandemia não estava superada, e se voltar a ter a pandemia, nós temos que garantir os trabalhos dos trabalhadores, nós temos que garantir alguma sobrevivência das empresas. Então, não dá para cometer o mesmo, fazer o que era feito no passado e deu errado, né? Então, nós modificamos, contratando a empresa e fazendo algumas garantias se tivesse continuidade da pandemia, né, de, por exemplo, de que, por um tempo, aqueles trabalhadores iam receber até criar uma situação, como nós fizemos também na merenda. Né, a empresa de merenda também teve que sair porque recebia por prato. Hoje não é mais por prato. Então, nós separamos hoje, só como ilustração, os insumos da mão de obra, garantindo que, se tiver algum problema de interrupção grande, essa mão de obra ela seja preservada, paga por um período até sair, até organizar um pouco. No caso, que quando era por prato, por exemplo, ou por passe, não tinha como continuar tendo algum tipo de repasse. Bom, voltando aqui ao processo de dispensa 65, o 10 de 65 de 21, o 10 de 22 e a concorrência pública. Tudo falando do transporte escolar. O senhor se lembra para quais empresas foram solicitadas propostas de orçamento no processo? Não me lembro. O que eu me lembro é que acho que no mínimo são três, no mínimo não, a lei pede três. É para dispensa, né? E que está falando da dispensa, não da licitação. Não, licitação também. Tá. Licitação e que também. Concorrência. Houve uma visita técnica de acho que 25, 26 empresas, né, e que depois teve uma participação pequena devido à dificuldade do que é fazer transporte aqui na cidade, devido à extensão, devido ao próprio tipo de piso, essas questões de estrada. A gente volta depois nesse assunto. Só para seguir aqui. Bom, a pergunta seria como a pesquisa de preço, essas três pesquisas, né, essas propostas de orçamento são feitas pelo setor de compras, então é mais relativo ao setor de compras também, sob a sua responsabilidade. O contato das empresas, o senhor sabe quem fez e como que obteve esse contato das empresas? Acho que aqui já foi ouvido o Luizinho e a André, que são as pessoas da assessoria de materiais. Eles devem ter respondido, mas, basicamente, é por proximidade, né? Você tende a pegar alguém que faz serviço próximo, porque, teoricamente, conhece mais a realidade. Mas, depois, você expande no edital, porque, quando você abre o edital público, quem quiser vir, participa. Pode vir de outro estado, né, de outras regiões, mas, a princípio, a gente sempre faz com quem já tem uma experiência, estão nas cidades próximas. Esse é um pouco a nossa prática aqui. É que nós observamos que três empresas são aquelas que apresentam orçamento, tanto na dispensa número 65, quanto na dispensa número 10, e na licitação pública também são as mesmas empresas que apresentam orçamento para poder fazer um cálculo do preço referencial e tudo mais, que são as empresas Calvip, Scatena e Dinatur. Somente
no processo de orçamento, foi solicitado orçamento para o Grupo São João. O senhor conhece essas empresas? Calvipe, Scatena e Dinatur. Não, conheço agora a Scatena, que presta serviço. Prestando serviço, a gente é obrigado a conhecer o formato, ajudar na questão do controle desses contratos, mas não conheci antecipadamente nenhuma delas. Tá bem. Houve sugestão de algum servidor, secretário ou uma outra pessoa, autoridade, para que somente essas empresas fossem consultadas? Não. Novamente, seria uma redundante. Quais foram os critérios utilizados para a escolha das empresas na solicitação, acho que o senhor já respondeu, de orçamento nos processos dispensa 65, dispensa 10 e 22 e a concorrência pública de 22? É o que eu falei anteriormente, na verdade. Proximidade, quem está fazendo algum tipo de serviço, que tem uma experiência nesse tipo de serviço, considerando a realidade, sobretudo nosso caso geográfico aqui. O senhor sabe me dizer se houve pesquisa de preço em algum banco de dado público? Eu vi que no processo... Ou em outras prefeituras? Eu vi que no processo falam do questão do cadastro do governo do Estado, né? Eu acho que é Cardtech. É isso. E tem uma situação em relação a esse cadastro, de que ele é feito para o Estado de São Paulo e com uma metodologia que nem sempre... não é que ele é totalmente contrário a uma cidade que nem Piedade, mas ele não levou muitos aspectos nessa em consideração, os aspectos geográficos, dificuldade. Então, o que foi consultado, por exemplo, foram outras cidades... né, que tem o transporte público para, por exemplo, nós consultamos São Roque naquele período. São Roque, o valor estava mais alto do que Piedade, né, que é uma cidade, bom, não é tão igual, né, talvez fosse ideal uma Ibiúna, tal, para a gente saber que é diferente rodar numa cidade em que você tem uma malha viária totalmente asfaltada, né, que você tem menos distância entre as escolas, e uma cidade como Piedade, né. A nossa pergunta agora é assim, é sobre exatamente a visita técnica agora das 29 empresas. Nos esclarecimentos apresentados à Câmara de Piedade pelos servidores envolvidos na denúncia 1 de 22, constam que 29 empresas diferentes compareceram para realizar a visita técnica no processo licitatório de concorrência. Agora, a visita técnica no processo licitatório, o número 4 de 22. Por que não foi solicitado orçamento a essas empresas nos processos de dispensa 65, de 21, 10 e 22, e também na concorrência pública? Porque essas empresas só foram conhecidas depois, né? Elas vieram para uma visita técnica, já com o edital em andamento. Então, não teria como fazer um orçamento delas antes, né? Agora, é importante dizer que de 29 que vieram querer participar, quase ninguém veio, pela essa dificuldade. Então, mostra, inclusive, na minha percepção, a importância da visita técnica. Porque se não tivesse a visita técnica, ia ter um monte de aventureiro querendo começar e depois não conseguindo fazer o trabalho. Então, a visita técnica ela serve para isso, para a pessoa pegar o edital, olhar e depois falar, eu tenho uma empresa, compensa de fato fazer esse serviço naquela cidade? Então, das 29, eu acho que apareceu 3 ou 4, né, no dia, eu não sei, mas mostra a importância da visita técnica. Porque se não fizesse a visita técnica, talvez tivesse vindo aí todas querer participar e na hora... poderia ter ganho alguém que não tivesse o conhecimento total dos problemas da cidade em relação ao transporte. No período do primeiro contrato emergencial, o 65-2021, o primeiro contrato, de 180 dias, oriundo do processo 65-2021, em que momento, o senhor se lembra, em que momento a sua secretaria iniciou a preparação do processo licitatório para evitar uma segunda contratação emergencial?
Eu não me lembro aqui a data específica, mas que era uma preocupação nossa, era. Tanto que o segundo período foi de 60 dias, né? Então teve uma... tinha sempre uma preocupação interna de, ao mesmo tempo, acelerar o processo, para que, não só legalmente, mas que o serviço fosse organizado de uma forma definitiva. E o senhor sabe dizer qual foi a justificativa para essa segunda contratação emergencial de 60 dias? Não, agora não sei. Considerando que no segundo semestre de 21, as aulas já haviam retornado de forma presencial e o transporte escolar já estava sendo operado pela Escatena, né, qual foi, eu acabei adiantando essa pergunta na minha, qual foi a emergência ou a calamidade que justificou a segunda contratação? É exatamente a que eu acabei de fazer. Tá bom? Agora, essa daqui vai ser um pouco longa, também vou falar pausadamente. No inciso 4, da Lei Federal 8666, de 21 de junho de 93, a lei da licitação, né, diz, nos casos de emergência ou de calamidade pública, quando caracterizada a urgência de atendimento de situação que possa ocasionar prejuízo ou comprometer a segurança de pessoas, obras, serviços, equipamentos e outros bens públicos ou particulares, e somente para os bens necessários ao atendimento da situação emergencial ou calamitosa e para as parcelas de obras e serviços que possam ser concluídas no prazo de 180 dias consecutivos ininterruptos, contados da ocorrência da emergência ou calamidade, vedada a prorrogação dos respectivos contratos. Esse é o inciso 4, né, que está lá previsto na 8666, que é vedada a prorrogação. Mesmo com a vedação à prorrogação, a administração efetuou nova contratação emergencial mediante o processo 10 de 22. Quais motivos impediram a contratação por pregão ou concorrência pública, visto que haviam 6 meses para que o processo licitatório pudesse ser elaborado? Então, a lei diz que o emergencial só pode ser feito por 180 dias. Só que naquele período que nós estávamos, ainda a pandemia, ela, de certa forma, ela, não é que ela estava do mesmo jeito, mas não sabíamos se voltava, se não voltava, né? Tanto que, a senhora lembra bem, 21 foi um ano bastante atípico da volta à escola, né? Os professores fazendo aula à distância, indo parte das crianças, o problema da máscara, o problema... Então, tudo isso acabou dificultando mais, né? Tanto que nós estendemos por 2 meses, por questões técnicas mesmo, internas, para poder fazer a concorrência definitiva, né? Agora, o motivo, falar qual foi o motivo específico, é mais uma questão genérica da pandemia, não saber direito se voltaria ou não, né? Porque se tivesse mais um repique da pandemia, se fizesse uma concorrência, você poderia ter que dar alguma garantia para a empresa e ter que pagar sem o trabalho. Então, tinha tudo uma circunstância difícil, né? Então, inclusive, os próprios recursos financeiros estavam oscilantes, como estão ainda nesse primeiro ano do governo federal. Então, você faz uma previsão orçamentária, você faz, que você não tem certeza que faz, você contrata o serviço, não sabe se vai utilizar de uma forma geral. Então, quem lembrar que voltar um pouquinho e pensar como estava naquele período, não tinha certeza que temos hoje, né? Que você pode fazer uma licitação, que ela vai acontecer, que as crianças vão ir para a escola, né? Era um momento diferenciado. Bom, vamos falar um pouquinho da visita técnica obrigatória. Foi aberta, então, a concorrência pública número 4/2022, certo? O edital, certo, no item 6.5.2, que considerava a visita técnica obrigatória. Está
estava contrariando as recomendações do Tribunal de Contas. Então, como que, já havia sido apontado no pregão presencial 5 de 22, né, esse pregão foi descontinuado. E o tribunal, para esse pregão, ele recomendou a retirada da obrigatoriedade da visita técnica. Né? E por que foi mantida? Então, nós tivemos uma discussão sobre isso. Uma recomendação do tribunal a gente sempre segue, mas há alguns casos de exceções. Nesse caso, nós consideramos que deveria ter uma exceção devido ao tamanho da cidade. E o próprio desfecho de quantas empresas vieram fazer a visita técnica e depois não participaram, mostrou, na minha opinião, que a gente estava certo. Não fazer a visita técnica talvez fosse mais prejudicial ao processo do que ter mantido a visita técnica como obrigatória. Agora nós vamos para um outro tema. Plataforma elevatória. No edital da concorrência pública 4 de 22, o item 3.4.3. do termo de referência indica que todos os veículos, todos, objeto de licitação, deveriam possuir plataforma elevatória e terem sido fabricados de acordo com a norma ABNT/NBR, com acessibilidade conforme a norma ABNT/NBR 14.022, para pessoas portadoras de necessidades especiais, PNE. Considerando o número de alunos com mobilidade reduzida, na sua opinião, é necessário que todos os veículos estejam nessa condição? Na minha opinião, sim, porque a gente não sabe que dia e que hora vai entrar um novo aluno que possa ter deficiência. Então, seria muito triste ter um aluno querendo entrar no ônibus e não ter acessibilidade. Na sua opinião, a exigência da visita técnica obrigatória e da plataforma elevatória em todos os veículos foram itens que restringiram a competitividade da concorrência pública 4 de 22? Eu acredito que não. Por quê? Porque, por exemplo, sobretudo sobre a plataforma elevatória, eu não sou da área técnico em transporte, mas acredito que quase todos os ônibus, de um período para cá, isso é um item obrigatório, não sei de que ano que é. Mas, se não for, esse preço tem que estar no orçamento da pessoa. Eu não posso querer participar de um serviço e não considerar os valores. Então, se o meu ônibus, por exemplo, de uma empresa X, eu preciso ter estação elevatória, eu vou pôr o recurso X que possa ter. Né? Se ele não quiser participar porque ele acha que é caro, ele tem que sair, porque a exigência, na verdade, é uma necessidade nossa. Né? Mas o preço pago garante-se que o ônibus tenha a estação elevatória. Então, não vejo como restrição, não. Nem o caso da visita técnica. Porque participaram 29 da visita técnica e depois não quiseram participar da licitação. Ao contrário, inclusive. Certo. Sob responsabilidade da sua secretaria está a divisão de TI, certo? Certo. Que responde pela manutenção das informações no portal de transparência, como dispõe a Lei Federal 12.527, de 18 de novembro de 2011, Lei da Transparência, que os processos de dispensas devem ser publicados na íntegra, bem como contratos e respectivos aditamentos. Por que esses documentos não são encontrados no referido portal? Quer que eu repita? Não, eu entendi, de que tem documento que era para estar no portal e não está no portal. O que eu tenho de informação interna é de que o portal é alimentado e de que, na denúncia da Silvana, algum documento não estava no portal, que depois, na nossa defesa, falou que o outro documento estava. Então, qual que é a nossa orientação interna para o TI e para quem alimenta? É que se alimente constantemente o mais rápido possível.
Né? Nós temos um departamento de compra com assessoria com 7 pessoas que fazem um trabalho constante. Então, parte desse trabalho é essa alimentação dos portais, né? Inclusive com o auxílio do pessoal de TI. Nesse momento, eu não posso... É uma afirmação de que não estava, eu não tenho conhecimento de que todos os documentos não estavam, o que a gente tem é uma determinação de que a gente corra atrás, né? Porque você faz um processo e você lança no portal, você não consegue lançar antes o processo, né? E não há intenção nenhuma de não fazer a publicidade, tanto que é um princípio legal, né? Constitucional, inclusive, da publicidade. As perguntas preparadas pelo grupo já foram feitas. Vereador Nelson, tem alguma pergunta? Vereador Wander Augusto? Bom dia a todos, bom dia comissão, bom dia Eduardo, bom dia equipe da Câmara. Pegando esse último gancho da questão do portal de transparência, se a gente entra hoje, a gente vê que até hoje tem documento que não foi publicado em licitação de 2021, 2022 e desse ano. Hoje, se você entrar no portal de transparência e pegar uma licitação aleatória, você vai ver que não tem contrato, não tem vencedor, não, às vezes não tem ata. Falta diversos documentos, às vezes não tem nenhum documento. Por que que alguns contratos não são publicados? Alguns contratos não. E alguns processos licitatórios não são publicados? Então, vereador Vande, como eu falei, há uma dinâmica, então não há não é intencional que um ou outro não fique, né? O ideal é que todos fiquem, que sejam disponibilizados. Talvez por uma questão de excesso de serviço, né? Mas o que a gente sempre orienta, a gente sempre cobra, é que todos os processos, todos, independente, vá para o portal de transparência, até mesmo porque o portal de transparência tem o DESP, que a gente tem que também... alimentar, né, que também é uma outra forma de controle da administração pública. Então, se tem um outro, como você está colocando, nós vamos até verificar com mais precisão para que a gente consiga disponibilizar todos, porque hoje a administração pública, como você, presidente da Câmara, sabe bem, aqui também é a mesma coisa, nós não podemos deixar nada de colocar nos portais de transparência, até que é um direito do cidadão, né? Sim. A folha de pagamento, por exemplo, foi publicada em junho desse ano. A última publicação tinha sido em dezembro, aí janeiro, fevereiro, março, abril, maio e junho, foi publicada em junho. Tá. Então, há um grande problema nesse setor. Você fala de publicação. De publicação. Então assim, a folha... eu creio que talvez não seja uma denúncia infundada o fato de que o portal de transparência do município não seja alimentado, porque realmente não é. Tá, então, eu nem falo de uma forma infundada, eu falo que, de repente, você tem uma informação e não tem a outra informação. Né? Esse mesmo que você colocou aqui, eu não tinha conhecimento, porque eu sou secretário de administração, e uma coisa que a gente sempre faz e preza muito é pela transparência em relação aos salários dos funcionários. Né? Você paga um salário e você tem que deixar isso público, porque nós sabemos que no público, sobretudo, tem essa coisa, quanto que A ganha, quanto B ganha, quanto C ganha, e nós sempre pagamos em cima de uma lei. Né? Cada um tem um salário conforme aquela lei, conforme a portaria que foi designada. Né? Então, não tem segredo. Quantas plataformas elevatórias foi dito que solicitou-se plataforma em todos em virtude da possibilidade de entrar um novo aluno com necessidade especial? Por que que, em vez de colocar essa exigência que aumentou o custo total do contrato, não foi colocada uma cláusula contratual prevendo que, caso houvesse necessidade, trocaria o ônibus de 100 plataforma para plataforma? Uma cláusula contratual não seria muito mais interessante ao cofre público do que colocar que todos os ônibus, mesmo sem necessidade, tivesse a plataforma? Talvez fosse para a administração pública e não para o pai e mãe que tem um aluno que quer imediatamente. Né? Nós temos hoje uma política de um tempo anterior já de que é a questão da inclusão das pessoas com deficiência na nossa sociedade. E começa pela escola. Então, imagine que chega uma família nova que tem um filho com deficiência e fosse esperar a empresa demorar não sei quanto tempo, porque não seria imediato ela comprar um ônibus novo. Né? Então, foi uma determinação que a gente tivesse vamos dizer assim, pudesse ter essa acessibilidade. Né?
Tá, eu, enquanto monitor de transporte, conheço muito bem os ônibus da prefeitura e sei que a maioria dos ônibus da prefeitura possuem plataforma. Por que que nesse caso da excepcionalidade, enquanto a empresa não adquirir um novo ônibus, não usasse os ônibus da prefeitura? Não seria mais viável para os cofres públicos? A gente, nesse período que tem que tapar um buraco, usar talvez um ônibus da prefeitura e após a compra do ônibus ou após a empresa provavelmente não precisaria comprar um ônibus novo, até porque todos os ônibus com plataforma, eu não vi nenhum ônibus novo. Provavelmente era um ônibus que já tinham. Não seria mais interessante para a gestão pública essa cláusula do então, que a gente fazer uma exigência que, como você mesmo disse, era desnecessária? Então, como eu falei, vereador, a situação é que você estava num momento de pandemia, numa troca, numa reorganização, numa demissão de uma funcionária que ficou 20 anos controlando o transporte escolar, né? Você não tinha todos os elementos. Então, criar uma situação que a gente poderia ter, por algum motivo, um problema, uma falta de acessibilidade e tal, foi essa opção, foi uma opção pública. Talvez não se pensou tanto quanto isso aumentaria os custos, mas que sim de que, se tivesse um aluno com deficiência, ele deveria ser atendido. Sim, Eduardo. Mas esse momento de transição, esse momento aí com uma funcionária nova, esse momento de pandemia, foi lá no emergencial. Eu estou falando aqui da concorrência, que já foi ali em meados de 2022. Ali já deu um certo tempo, a gente já sabia. Tanto é que você falou numa resposta anterior que vocês só fizeram a concorrência quando vocês sentiram mais segurança. Sim. Então, nesse momento da concorrência, não seria mais viável? É essa a minha pergunta. Porque você respondeu que... Na minha opinião, não. Quanto à decisão do Tribunal de Contas, alegando que a cláusula era restritiva, você alega que você entende que realmente era necessária a visita técnica, porém a decisão do Tribunal de Contas falou que não. Você tinha conhecimento da decisão do Tribunal de Contas quando vocês tomaram a decisão de manter a visita técnica? O governo tinha, sim. Tinha. E era uma recomendação, né? Você disse que a emergencial foi prorrogada por 2 meses por uma opção. Não por uma opção, por uma situação que não tinha sido finalizada, né? Se você faz um emergencial, você não consegue desenvolver e resolver o problema, você não tinha como deixar sem o serviço essencial, né? Querendo ou não, transporte é um serviço essencial para a criança, sobretudo. Não, mas a pergunta foi sobre o retardo na publicação do edital. Aí eu concordo, quando acabou o emergencial, você não pode deixar sem transporte, então, concordo com o senhor. Mas por que você se retardaram a publicação do edital de concorrência? Mas então, não houve um retardamento, vamos dizer assim, intencional. As circunstâncias daquele momento que fez com que demorasse mais. Não foi assim, ó, acaba o emergencial, agora a gente segura para poder depois fazer a licitação. Coisas que estavam acontecendo durante o emergencial, internamente, fez com que a gente tivesse que estender o prazo. Ninguém gosta de estender um prazo, ninguém gosta de fazer primeiro emergencial. Segundo, estender um prazo, ainda sendo que a lei crava 6 meses, a gente sabe dos riscos, entendeu? Então, não tinha uma questão, vou retardar para depois fazer. Existiam-se circunstâncias internas ali, que agora não sei precisar todas, que fez com que a gente tivesse a extensão por mais 2 meses, infelizmente. Sim, mas além dessa extensão por mais 2 meses, a minha pergunta é no sentido de quê? A primeira emergencial, salvo engano, foi em junho. Porém, vocês confirmam aqui que em fevereiro, março, sabiam que a Vila Elvio não tinha condição. Por que que nesses 3 meses vocês já não começaram a preparação do edital? Porque depois de junho, vocês fizeram a primeira emergencial e quase 4 meses depois vocês foram fazer um pedido de licitação, um pedido de concorrência. Então, ou seja, além dos 4 meses, houve os 3 meses que antecederam a emergencial. Por que esse período não foi usado para preparar um edital para uma concorrência para evitar justamente uma segunda emergencial ou para diminuir o prazo da primeira contratação emergencial? Vereador, nós fizemos várias reuniões internas, inclusive com presença de alguns vereadores, da questão, ainda estava no negócio da Vila Elvio, tanto que só conseguiu em 5, né, a rescisão do contrato. Ninguém queria rescindir. Quando se começou o emergencial, também não tinha a ideia de que a solução estava tão fácil. Então, o emergencial realmente, e a sua extensão, foi devido a isso. Não foi, talvez, a administração não tinha todos os elementos para poder fazer a contratação. Eu acredito nessa situação, e não numa coisa que foi deixando para que acontecesse. Aproveitando o gancho aqui da Vila Elvio, você falou que foi por uma questão, talvez até um pouco emocional, que vocês demoraram um pouco para fazer o rompimento com o contrato, que vocês não queriam prejudicar a empresa, que vocês queriam ajudar uma empresa aqui do município. E aí, numa resposta posterior, o senhor disse que não fez a revisão do passe da Vila Elvio, revisão da tarifa, por uma questão legal.
Se havia esse empenho em ajudar a Vila Elva, por que vocês não fizeram a compra de passes quando, na data de 18 de fevereiro de 2022, a juíza autorizou a compra de passes da Vila Elva? Porque descobrimos, nesse momento, que havia mais de 1 milhão de passes guardados. Não, e como que eu compraria? A descoberta foi no ano anterior. Foi no ano anterior? Foi no ano anterior. Então, se já tinha, como que você justifica orçamentariamente? Como que eu tenho um estoque de 1 milhão de passes guardado, não posso usar, já que a empresa em algum momento também falou que não poderia manter todas as linhas, eu ia comprar mais passes. Não tinha uma lógica financeira, mas que a gente conseguisse comprar. Se a gente tivesse dinheiro, vamos comprar mais 600 mil de passes, ia ficar guardado, mais 1 milhão e 600. E eles não conseguiriam, já que eles já tinham falado que nem todas as linhas eles conseguiriam manter. Aqui. Então, estava numa, na verdade, viu, vereador Vande, estava numa contradição entre o que tinha de serviço para ser prestado e a possibilidade que a gente tinha de dar uma, vamos dizer assim, não uma ajuda financeira, mas pagar pelo serviço deles. Porque não foi dado nada de graça para a Vila Elva em nenhum momento. O que tem agora é esses passes que apareceram, que vão ter que ser, inclusive, ressarcidos pela empresa, aos próprios públicos. Eu quero aqui pegar algumas respostas, tanto suas quanto da Maria, ex-secretária de Educação. Numa das respostas, quando questionou por que demorou para resolver a questão da Vila Elva e deu causa à primeira emergencial, não foi feita a licitação, o senhor disse que era porque havia uma intenção de ajudar a empresa. Logo depois, você alegou que não ajudou a empresa por uma questão jurídica, e depois, quando agora eu te mostro uma decisão judicial falando que havia, sim, possibilidade jurídica, você fala que não houve a intenção de ajudar. Qual das três linhas a gente deve seguir? A prefeitura, porque assim, agora eu concordo, realmente, se havia toda essa quantidade de passes, tanto que fui eu que fiz a denúncia, que é importante que se diga, quem denunciou a quantidade de passes comprado da Vila Elva que tinha aqui fui eu. Mas essa quantidade de passes foi descoberta em março de 2021, em março de 2021, a prefeitura tentou fazer uma subvenção de 500 mil para Vila Elva e, conforme confirmado pela própria secretária de Educação aqui, houve a tentativa de uma compra de passe naquela época. E aí alegou que não havia possibilidade jurídica. O que mudou? Se naquele momento vocês sabiam que tinha passe, tentaram comprar passe, e falou que não podia prever possibilidade jurídica, e quando houve a possibilidade jurídica, vocês também sabiam que havia passe, por que não compraram? Então, vereador, quando você falou com a pessoa certa, que era a Maria, que era a secretária naquele momento. O que eu percebo, depois de passar o tempo, é de que naquele momento, mais uma vez, não estava tão claro assim, como você falou, você mesmo denunciou a compra de passes a mais. Nós mandamos um processo de subvenção para a Câmara para tentar ajudar, e não foi possível. A gente entende tudo isso. Só que, assim, a gente não teve a segurança, talvez, jurídica, para poder comprar mais passes. Se comprasse mais passes com o que ela já tinha guardado. Será que a gente não seria acusado lá na frente pela própria outro cidadão de falar, tá vendo, vocês estão querendo beneficiar a Vila Elva para tentar salvar a Vila Elva, entendeu? Então, foi nas circunstâncias do momento que nós vamos tomando as decisões, entendeu? E, reafirmo, houve sempre uma tentativa ou um esforço de preservar a empresa e preservar o emprego dos trabalhadores, dentro da lei. Bom, a segurança jurídica é uma decisão da juíza, que inclusive foi embargada pela prefeitura, e os embargos não foram concedidos, foram negados os embargos. Então, alegar que não havia segurança jurídica, eu acho que é um pouco temerário, porque a gente tem uma decisão da doutora Renata, aqui de Piedade, da primeira vara, autorizando a compra de passes. Que você mesmo disse, e a Silvana disse, a compra de passes é mais vantajoso aos cofres públicos do que a forma como é feita atualmente. E seguindo nessa linha das compras de passes, por que não foi tentado negociar os passes que já estavam com a Vila Elva? Porque a Vila Elva mandou um ofício para a prefeitura dizendo, olha, essas linhas eu consigo fazer com os passes que eu já tenho. E aí havia uma possibilidade, que a própria juíza autorizou, de comprar mais passes que poderia ser colocado nas outras linhas. Por que não foi tentado negociar esses passes para a gente diminuir o prejuízo do município? Você sabe que também, além do passe escolar, tem o passe dos trabalhadores. Você sabe que tem alguns lá atrás. Nós fizemos essa negociação. Usamos todos os passes que eram dos trabalhadores, na minha secretaria. Na outra, eu já não sei dizer como que isso se deu, entendeu? Na Secretaria de Administração, nós tentamos negociar, porque tinham linhas possíveis.
já na educação, como eles mesmos abriram mão de par de linhas, como a gente conseguiria essa negociação, entendeu? Só que eu não domino toda a narrativa dessa situação para saber qual seria a compensação. Mas, como você falou, havia uma situação jurídica, havia uma situação de passes, de denúncias de passes comprados a mais, entendeu? Tinha tudo uma circunstância diferenciada. Não? Tá. Vereador, o senhor está terminando? Estou terminando. Tem mais três perguntas aqui. Quanto ao termo de referência, a Maria alega que a Secretaria de Educação não fez o termo de referência e não fez a documentação. Pelo contrário, o gabinete do prefeito solicitava documentos e ela encaminhava documentos. E aqui o senhor falou que o termo de referência foi encaminhado pela Secretaria de Educação. Você pode esclarecer essa divergência? Porque no depoimento do senhor... Posso. Se você é secretário e precisa de comprar uma coisa e não consegue um termo de referência, pelos nossos arquivos ou pela internet, a gente arruma um termo de referência, manda para que a pessoa referencie ele, acerte ou não, aceite ou não aquele termo e devolva para a gente. Entendeu? Então, quem constrói o termo é a área. Se a área não tem a possibilidade, não teve a condição, nós pegamos na internet, pegamos em outras cidades, né, que é serviço público, manda para ela, ela vai lá ver se concorda, põe a parte, sobretudo, de linhas, quem fez a linha, né? Quem conhecia das linhas, quem podia saber quantos ônibus tinham que ter. Não era o Compras, era a Secretaria de Educação. Então, se ela não fez o termo, ela não fez em parte, porque quem determinou as linhas, quem determinou a quilometragem foi a Educação. Quem foi o servidor que acompanhou a empresa para conhecer as linhas? Auxiliou a empresa com as questões? Eu não linhas. Lembro, mas eu acredito que foi alguém da educação, porque sempre que, teoricamente, sempre que tem uma visita técnica, quem vai é alguém da área, porque é alguém que conhece. Já que é técnica, não pode ser alguém do Compras. Né? Então, provavelmente, era alguém que estava lá e que conhecia as linhas, né? Para levar em todas as linhas. Vereador Vande, seu tempo aqui... Eu posso fazer só uma última pergunta? Por gentileza, meio objetivo. Bem objetivo. O senhor alegou que das 29 empresas, três entregaram a proposta. Na verdade, só uma entregou a proposta. Inclusive, foi mudado o local da licitação, porque é alegado que havia vereadores, havia muitas empresas, havia muita gente lá, porém, só uma empresa entregou a proposta e duas pessoas assinaram ata. O senhor pode responder para a gente por que foi feita essa mudança, se foi efetivamente por esse motivo, e por que o senhor acha que as pessoas não acompanharam quando mudou o local da licitação? Por que as pessoas simplesmente resolveram não ir para o novo local? Eu não sei responder essa pergunta. Obrigado. Eu tenho mais três perguntas aqui. Com relação ao portal de transparência. O senhor sabe me dizer quanto tempo, qual o período que as informações ficam disponíveis? Isto porque os empenhos, nós só encontramos os empenhos de 2023 e não encontramos os empenhos dos anos anteriores. Então, qual período as informações ficam disponíveis no portal de transparência? O senhor sabe dizer? Não sei, vereador, mas eu vou verificar essa informação, porque não é para ficar de um único ano, né? É para ter um histórico, inclusive... No que eu vejo também, que eu consulto portais, a informação é até um certo ano, e depois você faz uma requisição no próprio portal, que aí eles disponibilizam. Né? Mas é para, sei lá, é o que a lei, eu não estou com a lei aqui, mas eu acho que são 10 anos que tem que ficar, eu não sei, mas nós vamos verificar. Certo. Com relação aos editais, todos os editais são encaminhados para análise prévia do Tribunal de Contas? Não necessariamente, até mesmo porque... O Tribunal de Contas ele tem uma equipe reduzida. Né? Se toda a cidade, 626 ou 629 cidades do Estado, mandar todos os seus editais para uma análise prévia, não vai ter licitação no Estado de São Paulo. Então, se manda quando é uma coisa muito complexa ou quando se tem muita disputa no mercado que não se tem entendimento das empresas. Aí você manda, quando você não consegue orçamento, quando você não consegue um bom termo de referência, aí você pega um termo de referência do próprio tribunal aprovado, faz as modificações necessárias para a cidade e submete para o tribunal, para fazer essa avaliação prévia. Por que a administração opta, na maioria dos processos licitatórios, o formato presencial e não eletrônico? Haja vista que o eletrônico aumenta a competitividade e aumenta também a questão da economicidade.
Nós tivemos alguns processos eletrônicos em que algumas empresas, por não ser da cidade, elas acabam ganhando, e na hora que vai entregar, aquela qualidade que você achava que teria no produto, não é a mesma que foi na licitação. Lógico, aí você tem que punir e tal, e você perde mais tempo punindo as empresas do que efetivando, né? Então, se é uma possibilidade da empresa vir na cidade, de conhecer o serviço, de conhecer as pessoas, de ter uma maior relação, uniforme nós tivemos esse problema, nós tivemos problema com as máscaras, nós tivemos problema com fio, entendeu? De ter feito eletrônico. Então, enquanto a gente pode fazer presencial, dentro da lei for mais vantajoso, a gente faz até... Com a nova lei que vai ser implantada a partir do ano que vem, a maioria vai ser eletrônica, né? Vai ser quase totalmente eletrônica. Da nossa parte. José Eduardo Medeiros, o senhor, alguma consideração em finais, por gentileza? Sim, eu gostaria de dizer que eu estou no serviço público desde 1994, né? Já fui assessor de câmara, já fui diretor de câmara, já fui coordenador, já fui diretor, secretário de executivo, já trabalhei no governo federal, já trabalhei na Câmara Federal, sou professor de formação e estou na cidade a partir de um convite do meu amigo Geraldinho e faço parte de um projeto político. Então, entendo que isso é natural, essas questões de denúncia, de averiguação, e de que o governo Geraldinho é um governo transparente, é um governo que está disposto a continuar fazendo um bom trabalho para a cidade. Que nós estamos abertos a qualquer diálogo, a qualquer situação para melhorar a cidade de Piedade, né? Então, nós teremos uma eleição ano que vem e nós estamos nos preparando para essa eleição, mas, por enquanto, nós estamos governando com toda a responsabilidade em que o serviço público demanda, inclusive sabendo que muita gente precisa do serviço público bem feito. Nós precisamos na educação, nós precisamos na saúde, nós precisamos, como eu estava falando com o Zé Anésio, na agricultura. Nós temos muitas pessoas aí que estão além de um jogo político. Eles precisam, de fato, de que o governo seja governo, de que ele possa dar saúde, educação e outras áreas, né? Então, eu faço parte desse projeto político com tranquilidade e estarei aqui qualquer momento que for convidado ou convocado para qualquer esclarecimento. E agradeço aos vereadores, aos servidores da casa pelo convite. E pelo apoio aí durante essa audiência. Eu também, como presidente da comissão, agradeço a comissão, a relatora, a vereadora Maria Vicentina, nosso vereador Nelson Preste também, que membro, César, o doutor, doutor aqui, o nosso também representante do Anderson. Quero agradecer a equipe também e o nosso secretário por estar presente aqui, obrigado. Senhor José Eduardo. Muito obrigado pela sua presença e encerro esse depoimento. Obrigado. Obrigado.